Se eu reduzo o meu del, o que eu espero que aconteça? Que eu produza mais leite. Ok? Então eu reduzo o del, eu começo a aumentar a proporção de vacas no início da lactação. Então o que eu preciso calcular aqui agora? O que a gente vai fazer aqui agora? Eu peso o leite das minhas vacas mensalmente. Então vamos chegar lá na fazenda. Eu vou ver que o pico de produção das vacas, quantos litros de leite minhas vacas produzem no pico? 40 litros. E quando que esse pico está acontecendo? Com 60 dias pós-parto, por exemplo. Qual que é a produção no mês que minha vaca foi seca? Se eu faço pesagem mensalmente, eu consigo descobrir isso. Vamos falar que ela foi seca com 16 litros de leite. Eu sei qual que é o del na secagem da minha vaca. Sei. Se eu sei o período de lactação, eu sei por quanto tempo ela dá leite. Eu sei que ela é seca com 360 dias em média. Então, o que é a conta que eu vou fazer aqui agora? Essas vacas estão perdendo. 40 litros de leite menos 16, elas perdem 24 litros de leite do pico até secar. O pico acontece com 60 dias e ela seca com 360. 360 menos 60 são 300 dias. Em 300 dias minha vaca perde 24 litros de leite. Então se eu faço agora 24 dividido por 300, eu sei que minha vaca está perdendo 79 ou 80 ml de leite do pico até secar diariamente na média. E qual que vai ser o meu ganho? Deixa eu inserir aqui algumas linhas. Qual vai ser o ganho na média do meu rebanho? Eu estou ganhando 180 menos 162. Eu estou ganhando 18 dias no meu del. Os 18 dias vezes o volume de leite por dia que a minha vaca deixa de produzir é o meu ganho na média de produção do rebanho. Então eu estou falando aqui em ganhar 1,4 litros de leite na média de produção das minhas vacas, tá? Quando eu penso aqui agora no ganho por dia em litros de leite, eu estou ganhando 1,4 litros vezes 100 vacas. Eu estou produzindo agora 144 litros de leite a mais por dia. Qual que é o ganho por ano em litros? 144 vezes 365 dias. Então, eu estou falando aqui agora em e 52.600 litros de leite a mais no ano. Qual que seria o meu faturamento adicional? 52.600 vezes 2,40. Então, aumentar aqui sete pontos percentuais na taxa de premis representaria 126 mil reais de dinheiro a mais entrando no meu caixa, tá? <silence>